Pessoal, estamos de volta com o Jornal de Alfenas aqui na TV Grava, um novo jeito de ver TV. Hoje é dia de Momento Senac. Eu estou com o pessoal do Senac, estou recebendo aqui com maior alegria o diretor do Senac, o Júlio, e também a supervisora pedagógica, Fernanda. Primeiro vamos cumprimentar as damas, dá licença, viu, diretor? Tudo bem, Fernanda? Boa noite. Boa noite, tudo bem você? Tudo bem, tudo pessoal? Bem. Agora sim o diretor. Diretor, boa noite. Boa noite, Elton. Boa noite a todos que estão acompanhando conosco aqui a TV Grava hoje. Pessoal, Momento Senac, a gente sempre traz informações relacionadas à educação, à formação profissional. E hoje, em especial, eu estou recebendo a dupla dinâmica do Senac para a gente trazer o que, que o Senac pode realmente mudar para você o amanhã, né? Mas o hoje tem que ser construído, não é isso, Fernanda? Isso mesmo, Elton. Cada vez mais as pessoas estão buscando a qualificação profissional, se capacitando para esse mercado de trabalho que está tão exigente. Tão exigente. Ô, Júlio, sem essa qualificação, o mercado é que sofre, né? Porque se a pessoa não está preparada para exercer tal função e está lá, então quer dizer que ela está tomando o direito, o espaço de outra pessoa que está preparada, né? Com certeza, Elton. E, inclusive, né, nós temos diversas vagas de emprego na região, né, não só aqui em Alfenas. E muitas vezes essas vagas a gente não consegue, né? Os empresários não conseguem repor a vaga e trazer pessoas porque falta a elas a capacitação necessária, né, para que possam ocupar os cargos hoje disponíveis, né? E é bem isso que você falou também, né? Muitas vezes as pessoas acabam ocupando, né, o lugar do outro, né? Porque de certa forma falta mesmo essa capacitação. E mais importante que isso, a conscientização também das pessoas, né, Elton? Sim, sim. A importância de capacitar-se hoje para ocupar as vagas. A Fernanda citou que a exigência de um mercado que precisa de entregar um produto de qualidade para um consumidor que precisa de qualidade. E nós trouxemos muitas novidades hoje que vai fazer diferença com certeza na sua vida. Ô, Júlio, quais são esses cursos, hein? Elton, antes de falar dos cursos, quero trazer uma informação muito importante, que os cursos são gratuitos pelo programa Senac de Gratuidade, que é o PSG. Então, todos os interessados, pessoas que quiserem se matricular para os cursos do Senac, né, são cursos FIC e curso técnico, esses cursos são gratuitos. São eles, o curso de Cuidador de Idosos, né, esse curso é um curso de 160 horas, ele começa no dia 16 de maio e vai até o dia 25 de julho desse ano. O curso será no período da manhã, das 8 ao meio-dia, de segunda a sexta-feira. As pessoas que quiserem participar desse curso, fazer parte, né, a gente brinca muito lá da nossa família Senac, deve ser maior de 18 anos e ter o ensino fundamental completo. Então, atenção aos pré-requisitos. Ser maior de 18 anos e ensino fundamental completo. Muitas vezes, outras pessoas perguntam, nossa, por que esse pré-requisito, por que a questão da idade? O curso de cuidador de idoso, a pessoa tem a responsabilidade de cuidar de um idoso. Então, ela precisa ter, né, no mínimo, os 18 anos, ou seja, a maioridade para poder atuar. Trazemos também o curso de operador de computador. É um curso que traz todas as questões básicas para a pessoa conseguir operar um computador e começar a trabalhar. Esse curso começa agora no dia, é um curso que já está em andamento, na verdade, né? Ele começou no dia 18 de abril, um curso também no período da manhã, das 8 ao meio-dia. Os pré-requisitos é ser maior de 15 anos, ensino fundamental 2 incompleto. Como é um curso que já está em andamento, né, quem quiser participar do curso tem que correr e se matricular o mais rápido possível, né? Mas o pessoal pode perguntar, nossa, mas eu vou perder conteúdo. A gente faz um trabalho todo de reposição, né, que é um trabalho que a Fernanda faz com a equipe dela, para que esse aluno ele possa, né, estar na mesma página depois daqueles que já iniciaram o curso. E o curso também de assistente de pessoal, é um curso também de 160 horas, ele vai começar no dia 26 de junho, está um pouquinho longe ainda, mas o tempo voa, né? Nessa correria nosso dia a dia, a gente piscou o olho, bom, já está junho, e aí o curso já está começando. E vai até o dia 19 de agosto, no período da manhã também, das 8 ao meio-dia, de segunda a sexta-feira. Tem que ser maior de 18 anos e ter o ensino médio completo, tá? Curso de assistente pessoal, que é um curso, né, muito procurado no Senac, né? São turmas aí que a gente fecha muito rápido. Então, quem tiver interessado, corre, já garanta sua matrícula.
Bom, pessoal, realmente o Senac é uma porta que está aberta aqui na cidade de Alfenas e atendendo não só Alfenas, né, Júlia? Toda a região toda vem a região. Do Senac, né? Sim. Nós temos alunos aí. São 11 municípios, né? Vou citar alguns, a gente tem alunos de Serrania, Campos Gerais, Machado, Turvolândia. Então a gente atende diversos municípios aqui da nossa região. Gente, um presente para a nossa região, o Senac está estabelecido aqui, esta unidade na cidade de Alfenas. Bom, Fernanda, tem mais cursos? Tem mais Conta cursos, pra Zé gente. Elton. Nós também estamos com matrículas abertas para atendente de farmácia. É uma demanda muito grande do município de Alfenas, essa qualificação profissional, Elton, que é para as pessoas acima de 17 anos, com o fundamental completo. O início dos cursos começa dia 4 de julho. E Elton, lembrando, né, a quantidade de farmácias e drogarias que a gente tem aqui no município de Alfenas, na região, você aí que quer buscar essa reciclagem ou quer começar a trabalhar nesse meio, procure a gente lá a partir do dia 4 de julho, as inscrições já estão abertas e o curso começa dia 4 de julho. Dia 4 de julho. A gente estava conversando aqui em off antes do jornal. Eu vou pedir até um levantamento para a CIA, mas parece que farmácia em Alfenas tem quase 100, gente. É muita farmácia. É muita coisa, e né? Pensa bem se o pessoal conseguir se qualificar para atender um público. De forma gratuita. Gratuita. É a primeira coisa que o Júlio falou que eu achei muito importante, né, gente? Você não vai pagar nada, né? Você vai só melhorar de vida, dispor do seu tempo para aprender e entrar no mercado de trabalho. Tem mais coisa, Fernanda? Elton, atendendo pedidos específicos, nós estamos com uma turma em andamento do manicure e pedicure, mas nós tivemos uma demanda muito grande para que esse curso fosse no período da manhã. Manicure e pedicure. Então agora, a partir de junho já, dia 6 de junho, nós começamos uma outra turma de manicure e pedicure, que será ministrada no período da manhã. Nossa, que bacana! 160 horas, né? Então é um curso aí que em 2 meses nós já conseguimos certificar o manicure e o pedicure. Os pré-requisitos, 18 anos e o fundamental completo. É importante ressaltar, Júlio, Fernando, que a pessoa faz um curso dele, ela pode abrir o próprio negócio, o salão dela lá especializado. Quanta novidade, gente. Sim, Elton. A gente fala muito da geração da renda familiar. Sim. Né? Muitas pessoas trabalham em casa, têm o seu próprio salão em casa. Então, a gente vem aí com esse curso para qualificar e capacitar essas pessoas para que elas consigam ampliar a sua atuação. Muito bacana. Muito legal mesmo. Oi, Elton, para o curso de manicure e pedicure, me recordo que há 2 anos, né, nós ofertamos esse curso. Na época, foi feita uma pesquisa, né, sobre o investimento da pessoa para começar o próprio negócio. Era em torno de R$ 1.000. Olha, gente. Então, assim, a pessoa faz o curso, durante o curso ela pode, né, conseguir esse investimento e ela pode começar, né, o seu próprio negócio a partir do curso no Senac. Eu não sei quanto que é aí para fazer as mãos, porque eu não faço as mãos nem os pés. Mas eu acredito que deve ser em torno de 40, 50, 60 isso, reais. É, né? a média de mercado. Pessoal, dá para ficar assim bem de vida, viu? Você que está aí conosco acompanhando a programação, faça o curso manicure e pedicure no Senac. Fernanda, o que mais temos? Elton, e agora em primeira mão, viu, Elton? Primeira mão. A gente não tinha divulgado ainda o início do curso técnico em administração. Então, nós estamos começando uma turma do técnico em administração no período da tarde. As aulas vão acontecer da 1h30 às 5h30, presencial e gratuito, Elton. Gente, que bacana. Técnico em administração. O início do curso, Elton, dia 7 de junho, 7/6, pessoal. Então, você aí que tem acima de 15 anos, está cursando o ensino médio, né, já tem o fundamental completo e está cursando o ensino médio, nos procure. É um curso de 1.000 horas. Muito procurado, né, pelos alunos no mercado de trabalho. Os técnicos cada vez mais estão valorizados. Sim. Então você aí não perca essa oportunidade. Quem está no contraturno escolar, esse horário ele já é estratégico. Pessoal que termina aí de manhã, em torno de meio-dia e 20, meio-dia e meio, né, já consegue aí almoçar em casa. Sim. E ir lá para a unidade. O pessoal também que estuda à noite, termina 5h30, consegue se organizar para poder ir para a escola. Um horário bem interessante, né? Bem flexível, Sim. que vai atender, como você explicou,
Todo pessoal que precisa desses horários ocupados, ou na escola de manhã ou à noite, dá para fazer o curso, né? Sim, Elton. Nós temos, a última turma nossa do Técnico em Administração, nós tivemos lista de espera. Olha! Com um índice de evasão baixíssimo e muitos dos que já começaram o curso em março, pessoal, já estão empregados. Olha que top, gente. O mercado precisa disso, de qualificação, e o Senac traz essa qualificação. Fernanda, qual que é o passo que o pessoal tem que fazer realmente para estar no Senac? Pessoal, qualquer dúvida, né? Primeiro, convido todo mundo a conhecer nossa unidade, quem ainda não conhece. Nós vamos recebê-los aí com muita felicidade. Nós estamos ali na Avenida Mário Barbosa e Vieira, no número 1174, loteamento Trevo. Se não puder ir pessoalmente, nos contacte através dos telefones. O nosso telefone é 2141-5600 ou através do WhatsApp 2141-5602-35, viu, DDD? Sim. E nós estamos aí à disposição de todos. Bom, Júlio, tem mais novidades? Vocês, quando vem com o Momento Senac no Jornal de Alfenas, a gente fica muito contente porque realmente são informações, produtos, principalmente relacionados à educação e à formação profissional. Parece que tem mais novidades? Conta pra gente. Temos sim, Elton. Inclusive, os cursos Senac, ele tem um diferencial no mercado. Por quê? Nós utilizamos o modelo pedagógico Senac. Então, os nossos cursos são os cursos altamente práticos, né? Então, quando a Fernanda fala do técnico em administração, quando a pessoa, por exemplo, for ver lá no curso técnico de administração sobre a parte logística, de estoque, ele não vai apenas pesquisar uma nota fiscal ou o professor vai demonstrar no slide a nota fiscal. Não, ele vai aprender a preencher nota fiscal. Então, é um curso totalmente prático, né? Quando nós falamos, por exemplo, do assistente de recursos humanos, né? O aluno ele aprende sobre entrevista, como que ele vai conduzir, todas aquelas práticas, formulários que tem, né, no curso. Então, o modelo pedagógico Senac, ele trata o aluno como protagonista. Então, a gente considera o conhecimento prévio que o aluno tem, né? Os nossos docentes, eles não são os detentores do conhecimento, eles são os mediadores do conhecimento. Olha. Então, a gente considera o aluno, no primeiro dia de aula, ele já participa das aulas. As aulas são muito participativas, né? Muitas vezes o professor ele fala menos e o aluno acaba interagindo mais, né? Trabalho em equipe, desenvolvimento de senso crítico, né? O desenvolvimento sustentável também, empreendedorismo. Então, tudo isso faz parte do aluno, né, que faz o curso no Senac, né? A Fernanda comentou sobre o mercado de trabalho, né, as vagas para o técnico de administração. Exemplo é que nós temos ex-alunos que são funcionários do Senac hoje, né? Então, assim, a gente confia tanto no nosso sistema de ensino que os próprios alunos hoje ocupam vagas, né? E a gente tem tantos outros, né, alunos aí que são cases de sucesso, ocupando vagas nas empresas aqui da cidade, porque passaram pelo curso técnico do Senac, o curso FIC do Senac. Então, para você que está nos assistindo, não perca a sua oportunidade. Não deixa para amanhã, né? Entre em contato hoje com o Senac, 2141-5602 pelo WhatsApp, ou 2141-5600, e providencie sua matrícula. Olha a quantidade de oferta, quantidade de curso que nós estamos trazendo aí. De áreas diferentes, né? Sim, tecnologia, sim. Gestão, beleza, saúde, enfim, né? A formação completa aí para quem quer ocupar as melhores vagas hoje no mercado de trabalho. Muito bacana, gente. Eu fico muito contente quando a gente consegue, através do Jornal de Alfenas, trazer esse momento Senac, esse momento importante para a sua vida, eu digo para a nossa vida, né? Porque aquele cidadão que está prestando um serviço de qualidade, seja na indústria ou no comércio, ele está nos servindo, né? Afeta é isso, todo mundo, né? Sim, todo sim. Mundo usufrui, né, desse bom atendimento, dessa capacitação. Muito bacana. Eu quero agradecer a participação do Júlio, diretor do Senac, da Fernanda, supervisora pedagógica, e ficar o convite para voltar mais vezes. Com certeza, Elton. Muito obrigada. Nós ficamos muito felizes de estar aqui com vocês, de poder dar tantas boas notícias aí. Esperamos vocês na nossa unidade. Venham conhecer a unidade do Senac, tirar suas dúvidas. Às vezes eu não sei, Elton, atendente de farmácia ou cuidador de idosos. Nossos docentes estão na unidade. Então, convido a todos a ir lá bater esse bate-papo com a gente, para vocês nem não perderem essa oportunidade. Bacana. Júlio, muito obrigado pela participação mais uma vez aqui no Jornal de Alfenas.
Obrigado, Elton. Obrigado, TV Grava, né? Toda a parceria com o Senac nesse ano. E agradeço também a todos aqueles que estamos assistindo. E fica aí o convite. Vem para o Senac. Bom, pessoal, a gente volta amanhã às 20 horas com mais uma edição do Jornal de Alfenas. Boa noite, Fernanda. Elton, boa noite. Boa noite, pessoal. Boa noite, Júlio. Boa noite, Elton. Boa noite a todos aqueles que estão nos assistindo hoje. Pessoal, boa noite.